Muito interessante esse livro, porque o marido zeloso cuida de sua esposa e presta atenção para deixá-la sempre feliz. Ah, isso é muito bonito. É, eu sou assim, eu cuido muito. É, eu sou um ótimo marido. Eu não acredito que eu esqueci o aniversário da Claudete hoje. Ai, meu Deus, calma, dá tempo, tá cedo. Já sei. Sim, vou comprar um presente pra ela. Deixa eu só ver aqui. Ih, rapaz. Ai, não. Agora ela vai me largar mesmo. Ué, pai, que bad é essa? Oi, fia. Pois é, o pai tá meio chateado, porque hoje é aniversário da Claudete e eu não tenho dinheiro pra comprar um presente pra ela. Que tipo de marido eu sou? Depois ela vai me trocar pelo Ricardão. Complicado. Tive uma ideia. Quem é? O quê? Assiste os vídeos da Kim. Ela ensina a fazer um monte de maquiagem caseira aí que você não gasta nada. E você pode dar um kit de maquiagem pra ela. Eu ficaria feliz, pelo menos. Ah, arrasei na ideia, Sim. né? Sim, vamos fazer isso. Oi? Vamos. Ah, acho que não. Tá, boa sorte. Eu vou fazer isso. E você, também quer ter o seu próprio kit de maquiagem sem gastar nada? Na verdade, isso é bem possível, mas bem possível mesmo depois da quantidade de kit de maquiagem que eu já postei nesse canal, né? Mas as ideias sempre vão vindo assim, tem dia que eu acordo de um sonho e falo assim... Vamos fazer um kit de maquiagem. E foi o que aconteceu hoje. E se tiver algum item que tá faltando, comenta aqui embaixo. Mas antes, dá uma olhadinha nos vídeos de kit de maquiagem que eu já postei, porque provavelmente você já vai encontrar lá. De qualquer maneira, comenta aqui embaixo. Ah! Ah, o quê? Au, au, au. Dá joinha aqui embaixo do vídeo se você gosta desse vídeo, que eu sei que vocês gostam muitão, né? Mas tem que dar um joinha, né? E também se inscreve aqui no canal, beleza? Vamos nessa, porque a Tia Preta tem muita maquiagem pra fazer. Se tem uma parada que eu amo na minha vida, é glitter. Só que carregar glitter é o ó. Eu amo glitter em todo, mas não dentro da minha necessaire. Por isso eu tive essa ideia de pegar esse potinho aí, que veio algumas pedrinhas, alguns strass que eu comprei. Vocês encontram em qualquer lugar. Mas é claro que vocês podem usar o potinho com divisória que vocês tiverem. Vale tanto aqueles potinhos de remédio, quanto potinhos de qualquer coisa. No meu caso, estou usando esse potinho de strass. E essa ideia é muito fácil. Eu vou criar minha própria paleta de glitter, que eu vou conseguir levar para qualquer lugar, para qualquer emergência. E ele não vai ficar vazando ou saindo glitter pra qualquer lugar. E além disso, ele também já vai vir com um fixador de glitter. Então ele mesmo já se fixa na sua maquiagem do jeito bem legal. E pra isso, eu vou em cada uma dessas divisórias aí colocar um tom diferente de glitter. E dentro dele eu vou colocar umas 4 gotinhas ali. Eu tô usando conta-gotas pra ficar mais fácil, porque já que o espaço é pequeno, né? Umas 4 gotinhas de álcool. Se você não tiver álcool, pode ser perfume, desde que não te dê alergia nos olhos. E também estou colocando ali, ó, umas 4 gotinhas de glicerina. E é a glicerina que vai ser o fixador e vai manter tudo hidratado. Então eu coloco glitter, coloco as 4 gotinhas de álcool, coloco as 4 gotinhas de glicerina e misturo tudo com palitinho. Depois disso eu pego ali, ó, um papel toalha bem bonitinho ali, ó. Pode ser um papel toalha feio também, não tem problema não. E eu dou uma apertadinha pra dar aquela prensada, pra ele sugar o excesso do líquido e ele já deixa tudo bem compactado. Essa é uma parte que eu tenho que fazer com todo cuidado. Aí o cuidado que você vai fazer em casa vai depender muito do compartimento que você vai colocar o seu glitter. No meu caso, eu usei um palitinho ali, ó, de sorvete, bem bonitinho, e mesmo assim deu uma vazadinha assim, ó, de um pro outro, mas conforme eu fui terminando a minha paleta, eu fui me adaptando e eu fui parando de vazar de um lado pro outro, fui entendendo mais ou menos como é que fazia e foi ficando maravilhoso. Eu peguei todos os glitters que eu tinha em casa, eu já testei, eu não tenho alergia a glitters comuns, então a maioria dos glitters que eu tô usando é esse de escola mesmo. Mas aí vai de cada pessoa pra cada pessoa. Se você testar em você e te der qualquer tipo de alergia, de coceira, etc, você vai ter que usar só glitter de maquiagem. Fazer o quê, né? Cada um com seu quadra-qual, cada um com as suas alergias. Então, muito cuidado com isso. E depois disso, depois de você colocar em todos os compartimentos várias cores, você já tem a sua paletinha de glitter e ela é maravilhosa. Então, depois que eu completei todos os meus potinhos, eu fui ali, fechei, né, do jeitinho que tinha que fechar. Eu abri com cuidado pra não quebrar, né, senão eu ia jogar tudo para o beleléu. E aí, quando você quiser fazer sua maquiagem, usar o seu glitter, você pode levar na sua bolsa, na sua viagem. Por exemplo, se você está trabalhando, ou se você está na escola, etc, e você vai sair com seus amigos depois, ou vai fazer alguma coisa de noite e você quer aproveitar, você pode tirar da sua bolsa sua paleta de glitter, passar um glitter ali na maquiagem, que já dá uma renovada no visu. Olha só que maravilha, hein?
Essa é uma paletinha também que você vai reaproveitar, porque, por exemplo, eu tenho essa paleta aqui enorme, que tem 120 cores, e é claro que eu não vou sair usando 120 cores ou levando na minha viagem, ou levando na minha mochila. Então eu vou criar uma outra paletinha. Vocês estão vendo que essa aqui já tem um monte faltando, porque é a paleta que eu uso mesmo pra transferir de um lugar pro outro, ou pra criar outras maquiagens. E aí eu tô pegando as cores que eu mais uso, que no caso é o marrom, e eu gosto muito desse marrom terra. Então eu peguei uma outra paletinha pequena e fui colocando alguns pedacinhos de marrom terra ali no cantinho, ali quebrando com palitinho. Eu não estou com nenhum pingo de dó, porque como essa paleta é muito grande, eu só uso ela quando eu tô em casa, não consigo levar ela em lugar nenhum, e eu tô viajando demais esses últimos tempos. Olha que sofrimento. Então eu preciso realmente de algo que seja mais prático, que eu possa usar no meu dia a dia. Sem dó nem piedade, vamos realocar essa maquiagem. Depois que eu coloquei marrom terra, eu coloquei um tom médio, que é o tom que eu uso assim pra fazer aquela parte de dentro do olho, aquela parte de baixo do côncavo. E na outra parte eu coloquei um tom bem clarinho, que é aquela parte que eu uso pra fazer interna. Essa é a sombra que eu preciso pro meu dia a dia. Cada um conhece, né? Você conhece as sombras que você sempre usa. Então vale super a pena você colocar ela no lugar que seja mais usável. No final vai valer muito a pena, você vai ver. Você vai usar muito mais do que se ela tivesse lá naquela paletona, né? Mas aí cada um sabe das suas necessidades. A minha é essa, então fica a dica. Então tá, eu coloquei todas as sombrinhas ali no quadradinho, bonitinho. Depois disso eu peguei algumas gotinhas de álcool e fui colocando ali com conta-gotas, mas nem precisa ser com conta-gotas não, porque não é nada tão pequeno. E aí com papel toalha e um quadradinho ali que eu tô usando uma tampa de um batom, eu fui achatando tudo e prensando tudo pra ficar bem compactada na minha paleta e não quebre depois. Se quebrar, fica a dica também, né? Porque vocês viram que tava tudo quebrado e eu consegui realocar. Então essa é uma dica que vale não só pra você que está querendo utilizar melhor as suas sombras numa paleta menor e mais prática, mas também pra você que acabou de quebrar aquela sua maquiagem, tá chorando sangue e você quer que ela fique compacta de novo. Fica a dica, hein? Desde que eu comecei a minha maquiagem, a aprender maquiagem, a fazer aula de maquiagem, as minhas duas dificuldades foram como fazer um delineado perfeito, e eu já tenho dica aqui pra vocês em outros kits de maquiagem, de um moldezinho que faz o delineado perfeito. E a outra dificuldade minha sempre foi fazer o cut crease, que é aquela coisa que você passa a sombrinha ali e ela fica mais marcada. Ou até pra quem tem dificuldade de encontrar o seu côncavo, essa dica vai ser maravilhosa. Se liga. Antes de tudo, eu peguei um papelzinho ali, ó, e coloquei na minha mesa pra eu não sujar a parte de baixo, e coloquei uma colher de maisena. Mas eu já deixei preparado, porque como eu vou usar silicone, ele seca muito rápido, um pote que é bem redondinho, eu tô usando esse de tinta em spray, e eu passei um plástico filme ali pro silicone não grudar, e deixei ele prontinho. Separo ali do lado, e agora sim na maisena eu vou colocar o silicone, uma gotinha assim, mais ou menos como se fosse uma colher de sopa mesmo, de silicone, não vai usar quase nada, e eu vou começar a misturar esse silicone com a maisena ali, ó, até ele ficar branquinho, e até ele ficar no ponto que eu consiga modelar sem grudar tudo no meu dedo. Então eu vou fazer ali, ó, tá vendo? Que eu tô colocando ali no potinho, esticadinho, de uma forma que não fique muito grossa, porque se ficar muito grossa vai atrapalhar, e de uma forma que ele fique bem arredondado. Eu tô fazendo um espaço maior, porque depois eu vou cortar. E aí com o que sobrou do silicone, eu fiz um biquinho ali, ó, tá vendo? Eu fiz uma pontinha pra você conseguir segurar isso daí. O silicone ele seca muito rápido, então você tem que realmente fazer isso bem rapidinho ali, ó, principalmente pra você grudar essa parte que vai o biquinho pra você segurar. E aí vocês viram que eu fui passando o dedo ali, ó, pra ficar o mais liso possível. Agora é só esperar secar, que dá mais ou menos aqui, ó, uns 5 minutos ele já tá seco. E agora com a tesoura e um corte bem único ali, ó, tomando cuidado pra ele ficar bem retinho, eu fui cortando. E nessa hora, eu recomendo que você lave esse silicone antes de terminar de cortar, e você vai encaixando no seu olho pra você ver mais ou menos a parte que você precisa cortar pra ele ficar redondinho e bonitinho do tamanho do seu olho, tá? Quando eu terminei de cortar no tamanho do meu olho, na parte de cima ali, eu peguei uma lixinha e lixei, porque quanto mais reto você deixar esse molde, mais reto vai ficar o seu cut crease. Agora é só você pegar um pouquinho de corretivo, um corretivo que não seque muito rápido, de preferência, porque o silicone ele absorve sim um pouquinho de maquiagem e ele seca bem rápido, e aí eu encosto no olho e oh meu Deus, tanã! Você já tem o molde certinho do cut crease, e o mais legal é que você vai conseguir deixar os dois lados iguaizinhos. E nessa mesma hora eu já pego uma sombra clarinha e vou fazendo toda a parte de selar esse corretivo, porque senão não vai adiantar nada, ele vai borrar tudo. Eu já venho e pego a sombra que eu usei pra marcar meu côncavo lá antes de fazer o cut crease, e eu passo de novo pra ficar com o acabamento bem legal, e assim eu consigo ter uma maquiagem que mostre que o meu olho é bem grande e bem poderoso. Essa próxima dica eu tô usando uma folhinha de papel manteiga que você compra no mercado, naquela parte onde fica um plástico filme, fica também os papel alumínio, etc. Tem os papéis manteiga. E aí eu peguei uma caixinha, você vai encontrar a caixinha que você tiver na sua casa, né? E aí você vai ver mais ou menos o tamanho dessa caixinha, vai dobrar o papel manteiga nesse tamanho, em vários tamanhos, na verdade, fazer várias dobrinhas assim. E aí você vai cortar as laterais, ele vai ficar certinho no tamanho dos papeizinhos que tem que estar dentro dessa caixinha. Então quando você estiver naquele dia super cansado, que você trabalhou demais, que você estudou demais,
demais ou que tá um dia super quente, você sente que a sua pele tá bem oleosa? Calma lá, é só você abrir essa caixinha, pegar uma folhinha dessas e passar no rosto. Essa folhinha vai absorver toda a oleosidade do seu rosto e você vai ficar bem plena, como se nada tivesse acontecido. Simples assim, eu fiz rapidinho isso daí e isso vai salvar minha vida, porque vocês não vão me ver com a cara oleosa nunca mais. É nóis, é. Um negócio que eu vi que tá super na moda agora, que é aquela máscara Glam Glow. Nem sei qual marca que é, só sei o quê, que é caro, que eu não vou comprar. Então eu resolvi fazer a minha própria máscara Peel Off, lembrando que é aquela máscara que você arranca, que ela vira um gel e que você tira ela inteira do rosto. E ela é preta, então ela é uma máscara que tem carvão ativado, que é isso que você compra na farmácia. Se você chegar na farmácia assim, e vende o carvão ativado? Ela vai te vender essa cartelinha aí, que é super baratinha. Então eu vou colocar 4 comprimidos, que eu quero fazer uma quantidade de máscara que eu consiga guardar pra usar depois também. E eu maceto bem, pra ficar bem macetadinho. E aí agora eu vou começar a deixar ela Glam Glow. Então eu coloquei vários glitters ali que eu achei mó legal, porque o glitter na hora que você passa, ele também te ajuda a dar aquela esfoliada. Não tem assim, vou ser sincero pra vocês, não tem assim aquela utilidade de ter um glitter, mas fica assim, glamuroso, que é o que interessa, né? Então eu coloquei glitter preto, coloquei glitter prata, coloquei essas bolinhas. Se você tiver estrelinha, pode também. Só que cuidado com a estrelinha, porque ela pode te machucar, né? Então eu preferi usar só glitters redondinhos. E agora entra a parte que a gente vai deixar essa máscara super hidratante. Então eu tô usando ali algumas colheradinhas ali, ó, de óleo de rícino. Não tô usando muito, tá? O óleo de rícino é muito bom. E também tô usando óleo de rosa mosqueta, que é o óleo mais maravilhoso pra você que tem qualquer problema com acne, pra você que tem problema com manchas vermelhas na pele ou manchas escuras. É um óleo, assim, maravilhoso pra tudo isso. É um óleo que ajuda a tirar espinhas. Olha que maravilha. Eu coloquei umas gotinhas dele ali dentro também. E também coloquei algumas colheradinhas de cola branca, aquelas que crianças usam, que não são tóxicas, que são laváveis e etc, pra não dar alergia. De qualquer maneira, a gente nunca sabe qual que é a alergia de cada um, já falei lá no começo, então se te der alergia, pelo amor de Jesus Cristo, taca fora, tá? Pra mim não dá problema nenhum e a minha pele fica assim, ó, maravilhosa, igual bundinha de neném. E eu coloquei ali mais ou menos umas 2 colheres de cola até ele ficar bem cinza desse jeito. E nessa hora você pensa, qual é o efeito do glitter? Porque ele sumiu tudo, virou uma máscara cinza. Pois é, nessa hora eu também fiquei com medinho e falei, ó, meu Deus, eu disse que eu não tava bem e não sei o que lá, e não vai aparecer esse glitter. Mas para minha surpresa, na hora que ele começa a secar, os glitters eles vão saindo pra fora e aparece tudo. Gente, olha que maravilha. Então eu passei ali no rosto, tomando cuidado pra não encostar na sobrancelha, pra não encostar no cabelinho do rosto, porque na hora que tirar, pode ser que dê uma arrancadinha nessa parte, tá? Então, só passa na sua pele mesmo, que você já sabe que faz aquela depilação maravilhosa, e espera secar bem, tá? Tem que esperar secar bem, por causa dos olhos, ele demora um pouquinho mais. Eu não tive muita paciência, na verdade eu tive, esperei pra secar bastante. Mas como o dia estava muito, muito quente, ele começou a derreter por baixo da minha pele, enfim, não secou direito, mas aí, né, depende do fator temperatura do ambiente que a gente não pode controlar. Mas de qualquer maneira eu tirei ali, doeu um pouquinho, eu tenho que admitir. Todas as máscaras Peel Off doem um pouquinho, mas a minha pele ficou muito maravilhosa, igual o budia de neném, macia de um jeito assim que, meu Deus do céu. E é claro que o que sobrou, eu peguei esse potinho aí, ó, de vidro, bonitinho, com tampa, e guardei todo o excesso ali. Não se preocupe que se tiver tampa, a cola não vai secar e você vai poder usar enquanto houver máscara. E essa é uma dica muito simples e muito fácil pra você que quer transformar aquele batom que você tem de uma cor que você ama muito, muito, muito mesmo. Mas ele é um batom, assim, mate. Então a gente vai pegar um pedacinho dele, um pouquinho ali, ó. Vai pegar um palitinho e vai começar a dar aquela raspadinha. Nada assim que vai prejudicar o seu batom, nem nada. Você só tá dividindo ele um pouquinho. E vai colocar em um potinho. Eu tô usando esse rosinha aí que eu acho muito neném, muito maravilhoso. Coloquei ele no potinho. E aí eu vou colocar uma colherzinha pequenininha ali, ó, de óleo de coco. Ah, e o que mais? O que mais nada, é só isso. Agora eu vou misturar até ficar homogêneo. Se você vê que o óleo de coco tá meio durinho e tudo mais, coloca alguns segundinhos no micro-ondas. Mas quando eu falo alguns segundinhos, tô falando de uns 10 segundos, só pra ele dar uma amolecida ali e você conseguir deixar ele homogêneo. Aí é só você deixar ele esfriar, que aí ele vai ficar bem durinho, como se fosse um batom mesmo. Só que diferente do batom mate, daquela cor que você ama, que você usa bastante, você vai ter um batom super hidratante, que vai ficar com um efeito muito mais gloss, muito mais suave, mas com a cor ainda que você ama. Fica a dica, faça um kit assim de batons mate e batons gloss super hidratantes. Amei! E se você achar muito, não gostar do efeito glow, eu reparei também que depois que eu terminei esse vídeo, né, eu tava em casa, eu fui lá, peguei papel toalha e limpei. E mesmo limpando, a minha boca, ela ficou bem hidratada e ela ficou com rosinha do batom ainda. Então ela pigmentou bem com rosinha do batom. Tchau!